forte, Guardião. Continue avançando. Vou tentar achar uma nave para irmos embora. Atenção! Saqueadores decaídos. Vamos ter mais problemas do que eu previa. É briga que eles querem? É briga que vão ter. Captei o sinal de uma nave velha. Vamos rastreá-la. Quando chegarmos à cidade, você vai entender por que eu te trouxe de volta. As pessoas, a promessa de um futuro melhor e o viajante. Espere só para ver. Thank you.
somos nós. Vamos pegar essa nave. Já está aqui faz um tempo. Ela não faz um salto há séculos. Temos sorte dos decaídos não a terem destruído. Será que voa? Eu posso fazer funcionar. Ok, não vai sair de órbita, mas pode ser que nos leve à cidade. Agora, quanto ao transmaterializador? Trazendo você a bordo. Podemos voltar para enfrentá-los depois. Agora vamos para casa. Eu nunca te conheci em vida. Não na sua primeira. Você morreu em batalha muito antes do meu tempo. Algo especial nos colocou no mesmo caminho. Eles o chamam de viajante. E quando ele chegou, transformou seu mundo para sempre. Foi uma era dourada. E por séculos, a humanidade prosperou. Até que não mais. Um inimigo ancestral.